A paz do Senhor. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos mergulhar na história emocionante e inspiradora de um dos hinos mais amados e cantados em todo o mundo. Grandioso és tu. Quem nunca se sentiu tocado pela profundidade de sua letra e pela majestade de sua melodia? Mas você já parou para pensar em como essa canção nasceu? De onde ela veio? A jornada desse hino é tão grandiosa quanto o seu nome e atravessa diferentes países, culturas e gerações. Prepare-se para uma viagem no tempo, cheia de fé, poesia e reviravoltas surpreendentes. Tudo começa na Suécia, em 1885, com um pastor, poeta e membro do parlamento sueco chamado Carl Boberg. Imagine a cena. Boberg estava voltando para casa após uma tarde de adoração em uma igreja no campo. De repente, o céu escureceu. Uma tempestade violenta se formou, com raios cortando o céu e o som poderoso dos trovões ecoando por toda a parte. Mas, tão subitamente quanto começou, a tempestade passou. O sol voltou a brilhar, o ar ficou fresco e limpo, e os pássaros começaram a cantar docemente nas árvores. Ao longe, os sinos da igreja começaram a tocar, chamando para o culto da noite. Nesse momento, contemplando a majestade da criação e a calma após a tempestade, Boberg sentiu uma inspiração divina. As palavras começaram a fluir em sua mente, e ele escreveu um poema de 9 estrofes, intitulado O Stor God, que em sueco significa Ó Grande Deus. Esse poema era uma reflexão profunda sobre a grandeza de Deus, manifestada na natureza, no sacrifício de Cristo e na esperança da vida eterna. No ano seguinte, em 1886, o poema foi publicado pela primeira vez. A melodia que conhecemos hoje, no entanto, ainda não estava ligada a essas palavras. A música original era, na verdade, uma antiga melodia folclórica sueca, muito popular na época. A jornada do hino continuou quando, em 1907, um professor alemão chamado Manfred von Glen ouviu a canção na Estônia, que na época fazia parte do Império Russo, e a traduziu para o alemão com o título Wie groß bist du, ou Quão grande és tu. Essa versão alemã se espalhou, e foi assim que o hino chegou à Rússia. Em 1925, um missionário inglês chamado Stuart K. Hine, que trabalhava na Ucrânia, ouviu a versão russa do hino cantada por uma congregação local. A melodia e a mensagem o tocaram profundamente. Hine e sua esposa sentiram a necessidade de criar uma versão em inglês, mas eles não fizeram uma tradução literal. A experiência de Stuart Hine na Ucrânia, especialmente nas majestosas montanhas dos Cárpatos, o inspirou a escrever suas próprias palavras. Assim como Boberg, ele foi movido pela beleza da criação de Deus. Ele escreveu as 2 primeiras estrofes em inglês, enquanto viajava pelas montanhas, refletindo sobre as obras que tuas mãos fizeram e os trovões rolando. A terceira estrofe, que fala sobre o sacrifício de Jesus na cruz, foi escrita após uma conversa com um aldeão ucraniano que lhe contou sobre a conversão de sua esposa ao ler o Evangelho de João, capítulo 3. A gratidão daquele homem ao falar sobre a cruz inspirou Hine a escrever, e ao pensar em Deus, seu filho enviando para morrer por mim na cruz. A quarta e última estrofe, sobre a volta de Cristo, foi escrita somente após a Segunda Guerra Mundial. Hine e sua família tiveram que fugir da Ucrânia por causa da guerra e se estabeleceram na Inglaterra. Lá eles trabalharam com refugiados, muitos dos quais expressavam uma profunda saudade de seus lares e a esperança de um dia se reunirem com seus entes queridos. Essa saudade e essa esperança no reencontro celestial inspiraram Hine a escrever a estrofe final: Quando Cristo vier em glória esplendente para me levar ao lar celestial. Assim, a versão em inglês, How Great Thou Art, foi completada unindo a inspiração da natureza, a reflexão sobre o sacrifício de Cristo e a esperança da vida futura. A popularidade do hino explodiu globalmente a partir da década de 1950.
George Beverly Shea, o solista das cruzadas evangelísticas de Billy Graham, recebeu uma cópia da música e começou a cantá-la em seus eventos. A canção ressoou com milhões de pessoas. Em Londres, durante a cruzada de 1954, foi cantada centenas de vezes. De lá, foi levada para os Estados Unidos e para o resto do mundo, tornando-se um dos hinos mais gravados e cantados da história. Artistas como Elvis Presley, Johnny Cash e Alan Jackson gravaram versões icônicas, levando a mensagem de How Great Thou Art a um público ainda maior. A versão de Elvis, em particular, ganhou um Grammy e solidificou o status do hino como um clássico eterno. E como Grandioso És Tu chegou ao Brasil? A versão em português que cantamos hoje foi traduzida a partir da versão em inglês de Stuart Hine. A tradução capturou fielmente a essência da adoração e da reverência à grandeza de Deus. O hino foi incluído no Cantor Cristão, um dos hinários mais tradicionais das igrejas evangélicas brasileiras, e rapidamente se tornou um favorito nas congregações de todo o país. A melodia poderosa e a letra poética falam diretamente ao coração, nos convidando a parar e contemplar a magnificência de Deus em tudo ao nosso redor. A história de Grandioso És Tu é um testemunho poderoso de como Deus pode usar uma simples inspiração para criar algo que abençoa o mundo inteiro. De um poema sueco inspirado por uma tempestade, passando por traduções na Alemanha e na Rússia, até se tornar um hino universalmente amado através do trabalho de um missionário na Ucrânia e na Inglaterra. Cada etapa dessa jornada adicionou uma camada de profundidade e significado à canção. Ela nos lembra que a adoração a Deus transcende fronteiras, idiomas e culturas. Esse hino não é apenas uma canção, é uma herança de fé, uma tapeçaria tecida com fios de diferentes nações e experiências, mas com um único propósito: glorificar o nome do nosso Criador. Espero que você tenha gostado de conhecer a fascinante história por trás de Grandioso És Tu. É uma prova de que a beleza e o poder da criação de Deus continuam a inspirar corações em todo o mundo. Se você gostou deste vídeo, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal para não perder os próximos conteúdos. Agora ouça o louvor enquanto me despeço. Fiquem com Deus. Senhor Deus, quando eu, maravilhado, fico a pensar nas obras de tuas mãos, no céu azul de estrelas pontilhado, a lua branca prateando a imensidão. Então minha alma canta-te, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta-te, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Quando chegar nas matas e florestas, os passarinhos eu ouço a cantar, olhando os montes, os vales e campinas, em tudo eu vejo o teu poder sem par. Então minha alma canta-te, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta-te, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. E quando enfim Jesus
glória ao lar celeste, então me transportar. Adorarei brado e para sempre. Quão grande és tu, meu Deus, hei de cantar. Então minha alma cante, Senhor. Grandioso és tu, Grandioso és tu, grandioso és tu. então minha alma canta-te, Senhor. Grandioso és tu, Grandioso és tu, grandioso és tu. então minha alma canta-te, Senhor. Grandioso és tu, Grandioso és tu, grandioso és tu.